Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio do MTCast. Eu sou o Gabriel Nogueira e no episódio de hoje a gente recebe o Wagner Romão. O Wagner Romão é tenente-coronel do Exército e foi responsável muito tempo pelo programa de alto rendimento de lá. Então, vários triatletas passaram ali nesse programa, então a gente citou alguns deles durante o podcast. E esse programa não só, né, não é exclusivo ao triatlo, então basicamente todo o desporto nacional é atendido pelos programas das Forças Armadas, então foi muito legal esclarecer como funciona, o impacto disso no desporto e na sociedade brasileira. Então foi um papo muito legal, parece sério, mas não foi sério. Quem conhece o Wagner nas redes sociais sabe que ele é da resenha também. Então foi um papo muito legal e eu espero que vocês curtam. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um episódio do MTCast. Hoje com a gente o Baga. Wagner Romão, fala, Wagner, beleza, velho? Fala, Gabriel. Abraço, cara. Obrigadão pelo convite. Prazerzão estar com vocês aqui hoje. E vamos lá, vamos encarar aí essa resenha, esse bate-papo. Estou pronto para todas as perguntas. Hoje tem polêmica, hoje vamos abalar o triatlo nacional. Vamos pegar leve, vamos pegar leve. A galera está saindo aqui de várias tretas, a galera está dando uma relaxada agora. Vamos para a paz que é melhor. Bom, antes da gente começar, né, falar do nosso patrocinador aqui, ó, Boulder Triatlon, tem até garrafinha agora aqui, ó, tão chique. É uma Quero nova opção no homem. comércio. É, o negócio tá louco aqui. Ó. Parece até que eu sou atleta, cara. Até tá enganado. Bom, a Boulder Tri é uma nova opção no comércio de equipamentos e serviços para o triatlon. Então você pode vender e comprar equipamentos usados e o Muniz está trazendo aí os lançamentos, já já a gente anuncia aqui também. Então a gente vai deixar o Instagram aqui deles, que é @boulder_tri_store. Quem estiver vendo a gente pelo YouTube vai estar aqui no QR Code. E a gente vai deixar o site aqui, enfim, todo mundo, para tudo que precisa. Então vai estar no episódio, tanto no YouTube quanto no, no, nas plataformas, todos os links para a galera. E agora, aprendendo aqui a blogueiragem, que eu estou aprendendo, não deixe de seguir o canal, compartilhar com os amigos, ativar o sininho, comentar. O Romão está fazendo aqui até já o gesto aqui, então, para todo mundo. Vamos seguir, que a gente está produzindo bastante conteúdo, vem muita coisa boa. E vamos para o papo. E aí, meu velho, voltou Vamos a lá. conseguir dormir agora direito? Acabaram os Jogos Olímpicos? Cara, na verdade, eu tive assim a sorte e o azar de estar nas minhas 2 últimas semanas para defender a dissertação do mestrado durante os Jogos Olímpicos. Então, foi um misto de assim, o um verdadeiro olho no peixe e o outro no gato, porque era sentado no computador finalizando a dissertação e vendo as competições. E eu não podia estar também assim avançando muito vendo as provas de madrugada, porque eu também trabalhava no dia seguinte e tal. Então, o que eu fiz, cara, foi gravar bastante coisa, anotar tudo que eu queria assistir e ser pontual, assim. Eu era muito pontual. Eu quero ver a final da espada masculina. Eu ia lá e assistia a final da espada masculina. Eu quero ver a final do tiro de pistola de ar 10 metros feminina. Eu ia lá assistir aquela prova. Então, fui mapeando tudo que tinha nos Jogos Olímpicos, o que eu queria assistir, e consegui ver tudo, eu acho, assim. Mas ao longo do dia eu ia pulverizando as provas, mas eu assisti muita, muita coisa gravada. Poucas coisas não, assisti muita coisa ao vivo, mas a maioria das coisas que eu assisti foi gravada. Ah, é difícil, né, cara, acompanhar ali. Eu gosto muito do judô. Aí eu assistia, aí um brasileiro avançava, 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 ficava 3 horas da manhã. As finais é às 6, são às 6. Da manhã. Eu falei, putz, cara. Eu acordava às Não, eu 6 e ia tinha pro uma sofá. galera assim que ficava, né? Eu via, porque depois dos grupos estava todo mundo comentando, 2 da manhã, 3 da manhã, eu já estava dormindo há muito tempo. E aí, quando eu acordava, eu falava, porra, vejo o resultado ou não vejo? Eu ficava na dúvida se eu ia assistir primeiro ou não, mas eu não aguentava. Eu já abria logo o jornal. Brasileiro ganha ouro. Eu falei, porra, eu acordava a Erika. Eu falei, foi ouro, pô. Tinha um retardo na comemoração, mas era genuína. Ah, puta, é legal demais, cara. E assim, acho que Cara, é muito bom. A gente está na maior abstinência, né, de Olimpíada. foi legal, né, cara? Acho que ver os jogos sendo realizados depois de tudo que rolou no passado, né? Muitas dúvidas, né? Se, pô, vai ter, não vai ter, teve insegurança, né? É com segurança, né? Então Cara, foi um baita evento. Foi um baita evento. Assim, a gente, eu acho que não consegue mensurar o tamanho do esforço, né, e as complicações que eles enfrentaram para tirar essa competição do papel, porque de fato
né, 2020 ficou inviável, 2021, cara, ela pariram a fórceps dessa Olimpíada, porque a pressão até o final, né, a exclusão do público, né, e somente a presença das delegações, os credenciados entrarem em Tóquio, somente os credenciados, tudo isso fazia parte dessa última tensão ainda do vai não vai. Mas assim, eu não tinha dúvida que eles fariam uma Olimpíada assim de excelência, porque isso é natural, né, do povo japonês. Eles são muito organizados, eles são, né, muito disciplinados e tudo. Então, cara, olha, eu vou te falar, foi assim uma Olimpíada para entrar para a história, de fato. O FOP, né, as instalações esportivas, porra, quadra de handebol dá vontade de lamber aquele chão, cara, tão linda que é aquela quadra de handebol, sabe? Aquelas instalações do triatlo, maravilhosas, os ginásios, cara, tudo, tudo, atletismo. Assim, foi uma competição perfeita. Assim, mesmo com, né, com o momento que a gente vive, eles conseguiram fazer uma competição que vai entrar para a história, de verdade. É, você falou, eu lembro do skate, cara. A pista tá tão bonita do skate. Falou, caramba, cara, passou coisa por aqui, né? Tipo, tá aquele asfalto liso, porra. Cristo na minha cidade. Impressionante, cara. Não, impressionante, impressionante. Todas as instalações muito, muito lindas. O envelopamento, né? A identidade visual, assim, tudo ficou muito, muito legal. Eu gostei, assim, gostei demais. A transmissão também, ela é um show à parte, né? A cada edição, você tem uma evolução na produção dessas imagens, na tecnologia das câmeras. Então, né, o replay, a câmera lenta, o zoom, a qualidade, tudo em mega, não sei quantos K. Então, tá cada vez mais divertido você assistir, porque você vê, cara, aquele zoom com uma qualidade perfeita em câmera lenta, você tá dentro da prova, cara. Quem tiver uma televisão zona também que corresponda a essa tecnologia, o cara tá dentro da prova, bicho. Eu achei aquela câmera do 360, cara. Você viu aquela 360? A Porra, na câmera ginástica, no judô. 360, Porra. não, cara, essa Cara. transmissão, ela tá maravilhosa, e cada vez mais. Então, assim, a cada edição olímpica, eu acho que isso é uma coisa bacana, eles investirem cada vez mais nessa tecnologia da transmissão e tudo mais, e talvez até tirar um pouco o pé desses elefantes brancos que vão sendo construídos a cada Jogos Olímpicos, por onde passa, que vai deixando um rastro de desperdício, né, de dinheiro público, muitas vezes. Então, assim, eu acho que fazer uma coisa bem feita, muitas instalações temporárias, eu acho que é uma excelente solução, mas investir muito nessa transmissão, na tecnologia, nas imagens, para que você possa usufruir daquele produto, se divertir, torcer, acompanhar. Mas eu acho que já o Japão encontrou, assim, Tóquio encontrou um bom termo, assim, para organização de uma competição. É, Eu e fui a aos Jogos de Pequim, cara, né, o core daqueles Jogos Olímpicos era projetar força, era projetar a imagem da China. Então tudo era muito grande, tudo era muito, sabe, monstruoso, era muita gente, era muito voluntário, o ginásio era enorme, era tudo enorme, era tudo enorme. Acho que o Tóquio fez um excelente papel. É, acho que foi o país certo para sediar nesse momento, né, cara? Talvez fosse até aqui no Brasil, com a pandemia ia ser foda, Concordo. ou outros países de cultura latina também, não ia ser. Concordo Japão muito. é. Concordo muito. Acho que caiu Na mão no certa. povo certo. Você falou aí sobre, né, Pequim e tudo, então voltando um pouquinho no tempo aí, o Wagner Romão, para quem não conhece, ele não é só um youtuber. Quase youtuber agora, né? Brincadeiras à parte, o Romão foi atleta de pentatlo moderno, né? Quanto tempo você. Cara, assim, agora a dúvida é existencial, porque Foram quando eu vejo 14 anos, cara, 14 na anos. verdade. Eu comecei em 98 e eu me aposentei mesmo, assim, de 13 para 14. Eu me aposentei no final dos Jogos, depois dos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara, em 2011. Eu estava apostando as minhas fichas para os Jogos de Londres, né? E eu estava apostando nos Jogos Pan-Americanos, porque no pentatlo moderno, o Pan, ele dá uma vaga direta, né? Como era no triatlo, não lembro se ainda é, acho que não mais. Acho que não Não mais. é mais, não, mas antigamente o triatlo, ele dava uma vaga nos Jogos Pan-Americanos também, né? Eu acho que o Barcelos classificou assim, não lembro se o Virgílio classificou assim também.
Mas o Virgílio não, né? Não lembro. Acho que não. Não Barcelos eu lembro que sim. Mas o Pentato dava uma vaga, né? E a minha ficha era nos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara para ir para Londres, mas eu sabia que se eu não classificasse para Londres, aí eu parava. Então, de 98 a 2011, eu servi a seleção brasileira nesses anos seguidos. O que leva alguém a fazer o Pentato Moderno? A dúvida minha, quando eu vejo o Decátulo, o Pentato Moderno, eu falo, cara, de onde é que surgiu a ideia? É isso, esse é o meu Porque, esporte. né? Por quê? Cara, o pentatlo moderno, ele é um esporte assim, bem diferente do até do decatlo, porque no decatlo todas as provas são do atletismo. Então, querendo ou não, um camarada que é muito eclético no atletismo, ele acaba sendo convidado pro decatlo. É um cara que corre, né, salta, tem força e tal, então ele vai se dar bem nos lançamentos, nos arremessos, nos saltos, nas provas de campo de pista. O pentatlo moderno, ele é uma modalidade que até um tempo atrás ela era praticamente praticada por militares. Quando eu comecei o pentatlo moderno, não existia a Confederação Brasileira de Pentatlo Moderno ainda. Então ela não era nem um esporte organizado no país, porque o pentatlo moderno ele era subordinado à Confederação Brasileira de Desporto Terrestre, uma confederação antiga, CBDT, que tinha pentatlo moderno, badminton, então uns Sobrou, esquecidos ali. tava lá. Sobrou, o pessoal se reuniu. Então, como ela não tinha nenhuma organização, e naquela época também não tinha lei Agnello Piva, repasse de recursos, né, do COB e tudo mais, era uma viração para você poder, né, praticar o esporte, competir, viajar, representar o país. E como tinha tiro de pistola, esgrima, natação, hipismo e corrida, praticamente um atleta civil tinha muita dificuldade de competir esse esporte. Primeiro porque o tiro, você tinha toda uma questão do armamento, das guias de tráfego, por exemplo, para você se deslocar com a arma, para poder viajar. A esgrima é um esporte muito praticado dentro das Forças Armadas. A única escola de mestres de armas da América do Sul é do Exército. A gente pratica esgrima nas escolas de formação, na Academia Militar, na Força Aérea, na Escola Naval, nas outras escolas, né, que preparam para essas academias militares. Então, esgrima também era uma coisa muito militar, muito praticada dentro das Forças Armadas. O hipismo, a gente sempre teve a facilidade por conta da arma de cavalaria. Então, vários quartéis com muitos cavalos. Então, a gente tem a escola de equitação do Exército também. Então, tinha a facilidade dos instrutores de equitação serem formados dentro do Exército. E a natação e a corrida, que era uma coisa mais simples e mais fácil de começar a praticar. Então, eu comecei quando eu era cadete, estava na Academia Militar das Agulhas Negras, através de um amigo meu que já fazia o pentatlo moderno desde o Colégio Militar, que era o Daniel, que foi, inclusive, para os Jogos Olímpicos de Atenas. O Daniel ele foi para os Jogos Pan-Americanos de Winnipeg, Santo Domingo e o do Rio, comigo. E ele foi para a Olimpíada de Atenas em 2004. E ele era da minha turma, e aí a gente conversando, ele falou: pô, Romão, você é um cara que corre nada bem e tal, você pode se dar bem no pentatlo moderno. Aí eu falei: ah, vou arriscar. Aí comecei em 98, como todo mundo começa no pentatlo moderno, você cai muito do cavalo, porra, toma coice, é horrível. Mas é mais ou menos uma seleção natural. Quem insiste, né, e continua tentando, acaba se dando bem. E aí, em 99, eu já fui para o meu primeiro Campeonato Sul-Americano no Chile. Em 2000, eu já fui para o Campeonato Sul-Americano de novo no Chile, no Campeonato Mundial na Itália, em Pesaro. E aí comecei. Aí comecei a melhorar, fui subindo de posição no ranking, até assumir a liderança do ranking brasileiro em 2005. E aí fiquei como líder do ranking brasileiro praticamente até 2010, se não me engano. Durante esses anos todos, performando bem, fui ganhando experiência e fui para os Jogos Pan-Americanos do Rio em 2007. Fui para os Jogos Olímpicos de Pequim numa vaga de suplente da Federação Internacional. Eu era o único brasileiro no pentatlo na Olimpíada, mas eu era um atleta suplente. Então eu fui, eles convocam 37 atletas, né, para ir para os Jogos, mas só competem 36 e eu era esse 37. Então eu fui para a Olimpíada, né, toda a expectativa de ir para os Jogos, recebi todo o meu material do COB, fiz aclimatação na França, depois a gente fez uma aclimatação na Coreia, cheguei em Pequim, porra, amarradão, tal, não sei o quê, e aí os 36 entraram na prova e eu não entrei. Aí no dia da. Eu ainda dormi na véspera, raspei, alimentação, porra, tal, não sei o quê, aí os 36
estavam prontos, competiram e eu não competi, né? Então eu fui para os Jogos Olímpicos e acabei não competindo. Aí fica aquela coisa assim, do tipo, ah, fui para a Olimpíada, fui, mas não entrei, né? Sei lá, jogador de futebol que não entrou em campo, não jogou. É, enfim, eu não joguei, né? Fui, mas não joguei. E depois fui para o PAN de Guadalajara em 2011, e aí sim eu encerrei minha carreira no pentatlo moderno e migrei para o triatlo. Diminui dois esportes para ficar mais feliz. É mais fácil carregar o cavalo ou a bike? Cara, eu acho a bike mais difícil, de verdade. Sério? Juro para você. O cavalo, cara, ele é um animal fantástico. Ele é um animal, assim, espetacular. Eu sou apaixonado, assim, eu gostaria de ter mais contato com o cavalo do que eu tenho atualmente, mas os anos que eu vivi no pentatlo moderno me dava muito prazer montar. Ele é um animal, assim, muito, muito amigo. E é uma delícia, né, montar. Então, eu treinava com muito prazer essa modalidade. O ciclismo, não. O ciclismo, ele é sofrimento puro, né, cara? Eu tô em cima da bike, eu tô sofrendo o tempo todo. No Ironman, que é a diversão? Você vai passar 5 horas em cima daquele negócio, cara. É muito sofrimento, mas eu gosto também. E aí, quando você parou, você já foi direto pro triatlon? Como é que o triatlon começou? Então, aí eu parei. Quando eu parei em 2011, eu me peguei assim, né, sem nada para fazer fora trabalhar. Então, eu já era capitão do exército e tal. Eu já tinha me dedicado durante algum tempo ao pentatlo moderno. E eu estava indo servir, inclusive, na Comissão de Esportes do Exército, né, para gerenciar até o programa de atletas de alto rendimento. E eu falei, bom, eu preciso escolher um esporte, né? O que eu vou me dedicar? A jogar tênis, eu vou jogar um vôlei de praia, eu vou, sei lá, fazer travessia, vou não sei o que lá. E aí surgiu a ideia do triatlo, que eu já tinha feito algumas provas. Meu pai foi triatleta, né, desde muitos anos, desde 88 meu pai começou no triatlo, então eu cresci vendo provas de triatlo, indo assistir as provas em Brasília, lá no lago e tal, com o Leandro Macedo, né, porra, ícone do esporte brasileiro, e eu garotinho lá olhando aquele brasileiro que estava no topo do ranking mundial. E meu pai competia já, né, amador, e depois a gente veio para o Rio de Janeiro morar no Rio, aí tinha as provas aqui do Marco Ripe, no Aterro do Flamengo, ou em Copacabana, no Posto 6, eu não lembro se ele ainda tinha, não. Meu pai, eu acho que ainda era mais no Aterro. Então, mais ou menos, cresci nesse meio. Aí eu falei assim, cara, eu acho que essa é a minha praia. Aí comecei no triatlo mais curto, né, no sprint, no olímpico, fiquei uns 2, 3 anos competindo essas provas. E aí, depois eu fui morar no Peru 2 anos, treinei lá 2 anos com uma equipe local, pô, uma galera me recebeu super bem. E aí, quando eu voltei para o Brasil, aí eu comecei mais nas provas longas, com o meio Ironman e com Ironman. Eu entendi. E aí, mas foi mais fácil adaptar para o triatlon do que o pentatlo? Pelo menos a logística ficou mais fácil, né? Não foi fácil, cara. Não foi fácil. Eu vou te falar que, assim, a natação e a corrida eu já trazia do pentatlo moderno. Mas eu tive, assim, alguma dificuldade para melhorar no ciclismo, né? Eu acho, eu não sou um bom ciclista, não acho, não, tenho certeza. Eu não sou um bom ciclista. Por conta de tempo de selim mesmo. Eu acho que o ciclismo é uma modalidade que você ganha sentando a bunda lá e girando, né, cara? E eu acho que ainda não tenho esse tempo todo. E por ser um camarada com um bom condicionamento aeróbio, assim, eu tenho, né, um bom condicionamento cardiopulmonar, eu consigo andar próximo de bons ciclistas, mas debaixo de muito sofrimento. Então, assim, quando eu estou na roda, quando eu estou pedalando no vácuo, eu ando com uma galera que pedala bem. Porra, mas é só eu botar a cara no vento, cara, que a minha potência vai lá embaixo. Então, ainda é uma deficiência, que eu tive muito essa deficiência no início do triatlo, para me adaptar. E a questão de, né, dói a bunda, dói as costas, você vai se ajeitando na bicicleta. O fit também não é o ideal, você ainda tem que se ajustar. Primeira bicicleta que eu tive foi uma bicicleta 54, que nem era do meu tamanho, eu tenho 1,85 m.
Então, né, a primeira bike não é a bike dos sonhos, é a bike que dá, é Que a dá que cada tem ali. lançamento. Aquela ousadazinha, com um parceiro meu me vendeu, o Augusto Maciel, que inclusive é Ultraman. E aí eu falei, pô, eu vou comprar uma bicicleta. Eu não sabia, né? Como ninguém sabe que bicicleta tem tamanho. Eu não sabia que bicicleta tinha tamanho. Para mim, bicicleta era bicicleta. Ninguém nunca soube que bicicleta tinha tamanho de quadro, tinha tamanho de pé de vela, tinha tamanho de mesa. Não sabia nada. Aí eu falei, meu irmão, tu vai vender tua bicicleta? Eu compro. Ele, pô, eu compro. Ah, vai ser ótimo para você. Depois eu fico sacaneando. Depois eu sacaneei. Eu falei, bicho, tu me vendeu uma bicicleta 54, cara. Tu era muito cara de pau, cara. Ele falou, não, pô, é só subir um pouco. Só subiu um pouco, Só subir um 20 pouco o centímetros ali de banco. canote, tá de boa. Não, tá maluco, cara. Mas era uma aventura esse início. Mas era muito bom. Eu gostava muito, assim, de treinar o início, né? Para ir desbravando o esporte. Era muito interessante. E aí no Rio de Janeiro eu sempre brinco, né? Eu vi se você postou hoje ou ontem, que, porra, para treinar aí no, na a PCC lá é 3h40 da manhã, 3h30 da manhã, não é isso? Cara, Começa? na verdade, ela fecha de 4 às 5h30, né? 4 às 5h30. Então, a galera geralmente marca 4 horas já lá na PCC. Como eu moro perto, eu já saio de casa pedalando e vou para lá. Então, eu começo a pedalar mais ou menos umas 3h45 para estar 4 horas lá no ponto de encontro. Para 5h30, 5h30, o aterro já está fechando e é hora de picar a mula, porque você vai começar a tirar sino de ônibus, de Kombi. E a galera vai começar a te xingar, aquela coisa de sempre do Brasil, né? O cara fala... Teve uma vez que o cara virou pra gente pedalando 5h30, voltando pra casa, já tava aberto, o cara passou pela gente e falou assim: vai trabalhar, vagabundo! Aí a gente Cinco falou: a gente tá indo, e meia da só manhã, tomar foda. um banho. 5h30 da manhã, o cara falou: vai trabalhar! Aí a gente falou: a gente tá indo pra casa justamente pra isso, a gente vai tomar um banho, guardar a bicicleta e vai trabalhar. E é por isso que a gente está pedalando nesse horário, porque a gente vai ter que É, trabalhar, trabalha. senão a gente pedalava mais tarde. Até explicando pra galera, no Rio tem essas áreas, são algumas APCCs, né? A área de proteção ao ciclismo de competição. São três áreas, na verdade, né? Um trabalho fantástico que foi feito pelo Rafael Pazos. Fez um esforço danado junto à prefeitura do Rio para conseguir essas áreas. Depois de algumas mortes que a gente teve aqui no Rio e que foram muito chocantes, né? O Pedro, o Guilherme, foram acidentes fatais e que acabaram levando ao Rafael, principalmente, porque eu sei que foi muito esforço dele, a pedir essa agenda na prefeitura e brigar por esse espaço, né, de uma área de ciclismo de competição, porque as pessoas até então não sabiam diferenciar o que era um ciclismo de competição para um ciclismo de ciclovia, porque as pessoas não conseguiam entender como o Rio de Janeiro, com uma malha cicloviária tão grande, você pode vir do Recreio até o centro da cidade pela ciclovia, e são mais de 40 quilômetros. Por que que se pedia um espaço a mais se já tinha tanta ciclovia? Mas aí acho que foi um trabalho de convencimento, que a ciclovia tinha um limite de velocidade, né, de 20 km por hora, que você não tem como andar, né, com a velocidade mais alta nesse espaço, fora outras tantas coisas. E aí foi atendido. E a primeira área que eles autorizaram foi no Aterro do Flamengo, uma segunda área lá na Barra da Tijuca. E agora uma terceira área no Porto, na região portuária, que ela fecha aos domingos. Então, essas duas áreas, elas fecham de terça a quinta, né? Essas áreas do Aterro e da Barra. E a do Porto, ela fecha no domingo de manhã. Então, é uma área que a galera pode ir pedalar tranquila, porque ela fica fechada, a guarda municipal, ela chega no horário. Os caras isolam a pista com cone, deixam uma viatura num lado, uma viatura no outro, algumas viaturas no meio, e aí o coro canta. Mas aí o horário é esse, cara, é de 4 às 5h30, não tem outro, porque no Rio de Janeiro, fora esse horário, ou você vai ter que fazer, né, montanha, que aí dá para subir para a Vista Chinesa, a Mesa do Imperador, Paineiras, Cristo, que é bem tranquilo de pedalar, mas aí você está fazendo treino de força, né? Para pedalar no plano, de fato, somente nessas áreas mesmo com proteção, e aí tem que ser nesse horário.
Então, se você reclama aí dos horários de treino, pense bem na ciclovia aqui em São Paulo, que a galera, porra, a ciclovia, cara, tá aberta o dia inteiro, tá tranquilo, é fechado já. Já pedalei, cara, nessa ciclovia maravilhosa. Ah, e agora, cara, Maravilhosa. fecharam, tá em responsabilidade de uma empresa privada agora, então iluminaram ela inteira. Então, tinha muito problema, às vezes a galera começava muito cedo, né? Os vagabundos, né, que tinham que trabalhar. Os vagabundos. Vai trabalhar, vagabundo! Trabalhar. E era muito escuro com capivara ali, cara. Teve vários acidentes de capivara atravessando. O pessoal que não conhece, que a ciclovia em São Paulo fica na beira do Rio Pinheiros, tem bastante capivara, então elas invadem, passam, e tudo escuro, e a capivara é grande, né? Então, vários ciclistas ali caíram. Então, agora tem tudo iluminado e tiraram também os quebra-molas aí, pessoal do Rio, as lombadas aí, paulista. Então, assim, cara, muito legal. Assim, para a cidade de São Paulo, que aí, ao contrário do Rio, não tinha uma malha de ciclovias muito muito boa, muito grande, cara, é excepcional de treinamento, é bem legal. Não, essa ciclovia ela é fantástica. Você ter a opção, né, de treinar em outros horários, isso é muito bom, porque eu te falo que assim, treinar de madrugada, cara, o ciclo circadiano do atleta, meu amigo, ele vira diferença básica. É muito complicado. Você acorda de manhã, 3h20 da manhã, e daqui a pouco, 3h45, você já está fazendo força. Cara, Esquisito. seu corpo não entende nada. E ele passa o resto do dia em parafuso. Assim, para quem já está adaptado, você leva um tempo, né? Você tem que dormir mais cedo, vai ter que dormir por volta de 9 horas. 8h30, 9 horas é o ideal, até 9h30. Então, você dormir pelo menos umas 6 horas, 5 horas e meia, 6 horas. Mas mesmo assim, você acorda de noite, tá escuro, de repente você sai e começa a pedalar, tá frio e tudo. É bem interessante, mas vale a pena. O pós-treino é É sempre, maravilhoso. O sempre amanhecer vale. do dia, cara, quando o sol vem nascendo aqui na Baía de Guanabara, por trás ali das montanhas de Niterói, e você voltando para casa com a tarefa já feita. Ah, cara, isso não tem preço. Isso é muito bom. É isso que te alimenta para levantar no dia seguinte. No dia seguinte, não, né? No outro dia, porque eu, No pelo outro. menos eu dou intervalo de um dia, que eu não vou todos os dias. Não dá, né? Senão já era. A mulher pede as contas. Não, não dá. Não dá. Não dá. Cara, a gente começou. Você falou um pouquinho aí sempre de Forças Armadas. Aí, né? Um dos motivos que eu tinha botado você na pauta foi que preciso conversar com o Romão. Bom, passando os Jogos Olímpicos, a gente sempre fala, né? Ah, patrocinadores, não sei o quê. Tem muito, esse um pouco menos, mas no do Rio teve bastante, né? Muita gente prestando continência. Aprendi, Vitória Lopes, aprendi. E você já fez, né? Você me contou que você fez parte, mas com o Exército, as Forças Armadas têm essa parte de alto rendimento, né? E eu queria mais isso, tirar essa dúvida, assim, como é que funciona, a importância disso, né, para o esporte nacional, então, com a participação do Exército nisso, enfim, a gente entrar nesse assunto que eu acho bem, bem interessante o trabalho que é feito pelas Forças Armadas aí. Cara, muito legal essa pergunta. Bom, o programa de atletas de alto rendimento, cara, ele não é uma novidade ou uma criação do Brasil. Isso já é uma prática que acontece em todas as potências olímpicas e há muitos anos. Isso não foi uma criação, né, das Forças Armadas brasileiras. Isso surgiu de praticamente uma necessidade, porque o Brasil ele ganhou a sede dos Jogos Mundiais Militares em 2011. E a gente já tinha atletas militares desde sempre competindo jogos mundiais militares, competições militares com atletas de carreira, né, com oficiais, sargentos, cabos e soldados que eram de carreira e cumpriam esse duplo papel, como eu sou militar de carreira e era atleta de espetáculo moderno, tinha outros tantos que eram atletas de tiro, de hipismo, CCE, de triatlon mesmo. A gente teve alguns atletas de triatlon num nível altíssimo, como o Buck, o Casadio. O Casadio foi, né, tenente temporário, dentista e tal. Então, assim, era essa galera que representava o país nessas competições militares. Quando a gente foi sediar os Jogos de 2011, sentiu-se a necessidade do Brasil ser bem representado nesse evento, porque ia haver um investimento alto na organização desse evento e tal. E a gente vinha de classificações como 35, 38, 40 nas últimas edições dos Jogos Mundiais Militares. E os outros países todos, como eu falei, potências olímpicas, sempre utilizaram o programa de atletas de alto rendimento das Forças Armadas como uma maneira
de você dar um suporte para o atleta, ou seja, você traz o atleta para as Forças Armadas, ele passa a receber um salário, todos os direitos, né, de um atleta, de um militar, então salário, 13º, férias, benefícios como plano de saúde, com assistência médica, odontológica, fisioterápica, laboratorial, as praças esportivas, todos os quartéis do Exército têm campo de futebol, tem pista de atletismo, as voltadas para o esporte, a gente tem piscinas olímpicas, a gente tem ginásios, enfim. Então, era uma maneira de você dar um suporte para os atletas de alto rendimento, uma remuneração, né, uma estabilidade, e você ter uma contrapartida também desses atletas representarem as Forças Armadas nessas competições militares, e de você ter uma projeção de força, de nome, de você transmitir conhecimento para o seu público interno. Pô, uma vez que eu tenho um judoca olímpico nas Forças Armadas, esse camarada, ele vai transmitir conhecimento para os atletas das minhas escolas de formação, ele vai dar uma clínica, ele vai participar de um training camp, ele vai dar uma palestra, vai participar de uma premiação. Então, é uma jogada que todo mundo ganha. Uma jogada que todo mundo ganha. Então, o Brasil, em 2009, falou: poxa, a gente não tem um programa de alto rendimento e a gente vai sediar os Jogos Mundiais Militares em 2011. Então vamos lançar o programa. E aí em 2009 o Brasil começa com o programa. A primeira foi a Marinha, que lançou o primeiro edital. Vários atletas entraram na Marinha. Depois o Exército e por último a Força Aérea. E aí em 2009, 2010, 2011 foram três editais de convocação. São editais públicos, né, onde você, né, pontua ali os requisitos que você quer do atleta, seja a especialização que for, por exemplo, um levantador de vôlei masculino, um central, um ponteiro, um atleta de salto de altura, um atleta de salto de distância, um atirador de pistola, por exemplo, Felipe Bua, do programa, né? Então, você pontuava ali, os atletas se inscreviam, você tinha todo um processo seletivo de pontuação por currículo esportivo, né? Por desempenho esportivo, alguns testes físicos, psicológicos, entrevistas e tudo mais, e o atleta incorporava. E ele faz uma iniciação dentro das Forças Armadas, igual a qualquer outro militar, com instrução individual básica, teste físico, tiro, ordem unida, juramento à bandeira, faz tudo. Só que se criou uma qualificação, que é uma QM, que a gente chama, em atleta de alto rendimento. E aí, 2009, 10 e 11, foram as três primeiras turmas que entraram para atender os Jogos Mundiais Militares em 2011. E o Brasil saiu de 38 da última edição, 34, se não me engano, e foi para primeiro nos Jogos Mundiais do Rio em 2011. Nós ficamos no topo da tabela com China em segundo, Rússia em terceiro, que eram potências olímpicas militares também. Por exemplo, a Helena Zimbaeva é militar, é capitão do exército russo. No triatlo, por exemplo, Pierre Lecor, que foi campeão europeu de triatlo ano passado, ano retrasado, é militar. Então, tinha uma série de atletas olímpicos que já eram militares. E o Brasil ficou no topo. E o mais interessante disso naquela época foi a resposta dos atletas de alto rendimento, porque as Forças Armadas são instituições com as suas particularidades. E havia algum receio se os atletas se enquadrariam, né, nesse perfil militar, cortar o cabelo, fazer a barba, a maneira de se dirigir a um superior hierárquico, a maneira né, de se posicionar perante a imprensa, ou numa entrevista. E os atletas deram um banho nesses 3 primeiros anos. Pô, atletas como Vicente Lenilson, que já era medalhista olímpico, como Anderson do vôlei, o campeão olímpico, Fabiola Molina, mais de 100 títulos brasileiros na natação, e todos eles se entregaram de corpo e alma a esse programa. Então, eles realmente pertenciam ao Exército, pertenciam às Forças Armadas, eles iam aos eventos, eles participavam, eles davam palestra, eles davam training camp, clínica, iam às formaturas, iam às cerimônias, e realmente viveram aquilo de fato. Então, cara, foi um ganho espetacular. E aí deu um fôlego para o programa prosseguir, porque o objetivo inicial era 2011. Veio os Jogos de Londres em 2012, o programa aumentou ainda mais e projetou a nível nacional, porque começou a ter essa questão da continência no hasteamento do pavilhão nacional, que é uma coisa nossa. Todo militar no hasteamento do pavilhão nacional presta continência. E os atletas prestaram continência como militares que eram e que são.
Aí todo mundo, porra, caraca, os caras são militares e tal, não sei o quê. E aí no Rio 2016 foi aquele boom, né? Porque tinha muitos atletas de alto rendimento nas Forças Armadas, vários deles medalhistas, e aí era continência para todo lado e tudo mais. E foi um baita sucesso. E como eu falei, isso não é uma criação nossa. Inclusive, a gente ainda pode até aprimorar o nosso programa, porque em outros exércitos, esses atletas, quando eles se aposentam, eles ficam nas Forças Armadas. Muitos deles vão, por exemplo, para as tropas de operações especiais, por serem militares muito bem condicionados. O pessoal da Lutas, por exemplo, vai para essas unidades onde o camarada vai servir como um instrutor de lutas, de ataque e defesa, de combate corpo a corpo, de defesa pessoal. Os atletas de atletismo podem ir para uma escola de formação para dar aula e tudo mais. Então, assim, a gente sabe que alguns programas que são bem já vitoriosos, a Itália faz muito bem isso, a França faz muito bem isso, a Alemanha faz muito bem isso. Assim, os países do leste europeu, praticamente todos eles, a Rússia, a Ucrânia, a Bielorrússia, Lituânia, Letônia, Estônia, todos eles têm um programa de atletas de alto rendimento. Os países asiáticos, muito, muito fortes, até por conta do serviço militar também, mas China, Coreia. Então, assim, é um programa que, a meu ver, veio para ficar e que dá um suporte para o atleta fantástico, como a gente até já conversou um pouco. Sem o programa de atletas de alto rendimento das Forças Armadas, muitos atletas, muitos, estariam sem nenhum tipo de apoio. Alguns com bolsa atleta e tal, mas a bolsa atleta também teve algumas oscilações. E muitos atletas nos retratavam que, olha, eu só tenho as Forças Armadas, não tem mais nada. Meu único rendimento é o salário do Exército. Talvez não fossem nem mais atletas, né? Teriam Com abandonado a certeza parada. não seriam. Com certeza não seriam, porque não poderiam se dedicar exclusivamente ao esporte. Inclusive, alguns atletas moravam dentro das unidades do Exército. Temos exemplo aqui, a Joana Maranhão morou um tempo lá na Escola de Educação Física do Exército, no momento que ela veio para o Rio, e ela falou assim: olha, eu prefiro ficar morando dentro da Escola de Educação Física, lá na Comissão de Esporte do Exército, porque eu não vou pagar aluguel, não vou pagar nada, e eu vou conseguir me sustentar melhor. O Evandro, do vôlei de praia, foi incorporado por nós como soldado quando ele não era atleta de nível nacional ainda. E o Evandro morava lá também na Comissão de Esporte do Exército. Então, Joana Maranhão morou, Evandro morou. Alguns atletas foram incorporados quando ainda não estavam num cenário internacional, como o Felipe Kitadai, do judô, e depois ele veio a ser medalhista olímpico no judô. Enfim. Esse apoio, o Aldemir do atletismo, velocista dos 100, 200 metros, durante um tempo ele morou também, durante um tempo ele só tinha as Forças Armadas, ele que vem de uma área muito carente, com problemas graves assim de tráfico e tudo mais. Então a solução foi tirar ele desse lugar e ele morava também dentro do quartel do Exército para poder treinar e se dedicar lá na pista de atletismo. E desses atletas, todos saíram para uma Olimpíada. O Evandro está no nível que está no vôlei de praia. A Joana Maranhão já era uma atleta de renome, mas ela pôde continuar nadando. O Felipe Kitadai se tornou medalhista olímpico. O Aldemir já está na sua terceira Olimpíada, se não me engano, segunda ou terceira Olimpíada, fruto dessas iniciativas. Então é muito legal. Dentro do triatlon, na verdade, eu comecei a fazer a lista mental. É mais fácil falar quem do alto rendimento não é, né? Que Manuel Messias Não é ou não foi, ou né? não foi, Porque eu acho que passou. ninguém não foi. É, por... Ninguém não foi. Se você pegar os atletas de alto rendimento do triatlo olímpico, eu não consigo lembrar de ninguém que não tenha sido, porque o tempo acabou e eles continuam treinando, eles continuam competindo. Mas se você for pegar desde que o programa começou, tirando a geração anterior à atual, ou a primeira geração do desporto do triatlo olímpico, que foi Carla Moreno, Mariana Ohata e Sandra Soldan, só a Mariana Ohata e a Sandra Soldan que não entraram, a Carla Moreno ainda entrou. Não, E no masculino, o Barcelos já não tinha também, já não estava competindo mais, o Virgílio também não, o Leandro também não, Macedo. a galera mais não. Mas o Juraci foi.
Reinaldo Colucci, Danilo Pimentel, Bruno Esclebinho. Matheus, Diogo Esclebin, Carol Furriella, Flávia, Flavinha. Marcos Vinícius, Furriella, Flavinha Fernandes, cara, todo mundo. Pamela, Bia Neres, Vitória, Luísa, Luma, Messias, tá todo mundo. Messias, cara, O todo de mundo, líder. todo mundo, todo mundo, todo mundo. Lais, Cauê, não dá nem para lembrar tantos nomes. E dura quanto tempo o programa? Então, o programa ele tem uma duração de 7 anos, podendo ser prorrogado para mais um, completando 8 anos, e aí o atleta ele finaliza o seu tempo de serviço e dá baixa. E assim, a maioria desses atletas ficaram 8 anos, praticamente todos eles, pelo menos os do Exército que eu me lembro, ficaram os 8 anos. A nossa equipe de triatlo masculina, durante muito tempo, contou com Juraci Moreira, Reinaldo Colucci, Diogo Esclebin, o Marcola, o Bruno Matheus, estou esquecendo o nome dele lá de Fortaleza, Queiroga? Não. não, o Queiroga não foi. O Queiroga acho que não chegou a entrar, não. O Vinuto chegou a entrar, mas já tava se Na aposentando. Marinha, né? Minuto foi da Marinha, se não me engano. O Vinuto entrou no Exército, depois ele passou para prova como oficial, né? Já ele já era formado em educação física, e aí não como atleta, né? Mas Ah, tá. como oficial de educação física. Então, todo mundo, praticamente todo mundo. Não, a história legal do você falou do Mundial Militar é porque em 2019 a história é engraçada, depois trágica, mas tava o Diogo Esclebinho, o Manuel Messias em Wuhan, né? A prova foi na China, o Mundial, Isso. em Wuhan, não sei como é que fala, e eu É, lembro Wuhan. Wuhan, e o Messias tirou foto de um morcego. Tinha algo assim, tipo, azul, tinha uma zoeira, acho que tinha um morcego na janela. Isso foi em dezembro. E eles voltaram depois, e depois estourou. Eu tava lá com Você eles, na estava lá com verdade. Eu eles. era o chefe da equipe. Então, assim, quando a gente foi para Wuhan, a gente não tinha pandemia, né? Ninguém sabia, né? Aliás, nunca tinha ouvido falar em Wuhan. E a gente ficou lá um tempo. Depois a gente saiu, inclusive, para andar na cidade. Nós andamos em Wuhan, passamos numas feirinhas assim, bem, cara, bem quebrada mesmo, assim, São Paulo, bem beco. E tinha feira com morcego, aqueles animais todos que eles gostam de comercializar e tudo mais. E a gente tirou foto, foi mó resenha. Cara, quando nós voltamos para o Brasil, não era dezembro ainda não, mas já era outubro para novembro. Era final do ano, eu lembro Ah, que não era. deu final do ano. Não deu 2 meses, começou essa notícia de que estava começando e tal, a infecção por Covid, e o epicentro era Wuhan. Aí a gente começou, falou, cara, será, cara, que a gente, porra, trouxe essa... Mas ninguém teve, né? Pelo menos naquela época. Eu Legal. tive, assim, cara, eu tive todos os sintomas de Covid no final do ano passado, do ano de 2019 para 2020. Mas depois eu fiz os exames e não deu nada. Mas foi assim, uma. E algumas pessoas atribuem, inclusive, ao fato de que a pandemia começou em Wuhan por conta dos Jogos Mundiais Militares, atribuindo uma guerra biológica entre Estados Unidos e China, não sei o quê, dizendo que o vírus teria sido lançado lá pelos americanos, não sei o quê. Aí, ó. Tem essa linha de acusação aí. Vai ser o clickbait aqui do É. podcast já. Olha só, Vai, vai cara. sair. Pô, tem essa linha aí. Se você pesquisar, para a galera que está assistindo, pesquisa depois aí, Jogos Mundiais Militares de 2019 e o Wuhan, pandemia, vai ter algumas notícias falando que essa pandemia começou nos Jogos Mundiais e se proliferou por conta da capilarização Ah. das delegações que depois saíram, o que não se confirmou, né? Porque mais ou menos o pessoal sabe o rastro da infecção, né? O projeto, você estava falando do projeto, o projeto continua então, do atendimento, saiu o O edital de projeto novo. continuou, o projeto continua.
a ideia do projeto, a gente tem uma divisão mais ou menos por níveis, né? Porque a gente tem a incorporação como soldado e a incorporação como sargento. A incorporação como sargento é um salário inicial um pouco maior, um salário de R$ 3.500, se não me engano. É, R$ 3.500 de salário, mais o 13º, mais as férias, mais o assistência médica, né, o plano de saúde, né, o nosso plano de saúde, é, mais essas instalações esportivas, alojamento, né, dormitórios, enfim, isso para sargento. E para soldado é um salário menor no primeiro ano e no segundo ano ela chega a R$ 1.500, eu não estou certo agora. Mas aí os atletas que são atletas mais de entrada, ou seja, que estão num nível ainda de competições nacionais, entram como soldados. Os atletas que já estão mais a nível internacional, já representando, já, né, compondo as seleções e as delegações brasileiras, ela entra como sargento. E ambos ficam 7 ou 8 anos. E a contrapartida é essa: participar das competições militares, dos Jogos Mundiais Militares que ocorrem a cada 4 anos, das competições militares que são geralmente os campeonatos mundiais, que são anuais. E essas obrigações com a força vão nesse sentido, de participar dos eventos, palestra, clínica, transferência de conhecimento, motivação do nosso público interno. É legal para o pessoal poder ter contato com esses atletas, tirar uma foto, porque a gente tem muito, dentro das Forças Armadas, a questão do condicionamento físico. Né? Isso, para nós militares, ela é uma prerrogativa básica. Todo militar tem que ser bem condicionado, porque faz parte da nossa atividade fim. Você vai ter que carregar uma mochila com 25, 30 quilos, você vai ter que andar 30, 40, 50 quilômetros, 100 quilômetros. A gente já fez marcha de mais de 100 quilômetros, exercícios no terreno que você leva 15, 20 dias e no combate isso vai durar muito mais. Então, assim, sustentar um peso nas costas com a mochila, sustentar o armamento, o fuzil, a munição, o agasalho, Alimentação. o alimento e tudo mais, então você tem que estar bem condicionado. Então, isso é um ponto forte para nós. O militar tem que ser bem condicionado. O desporto, ele entra nas Forças Armadas para motivar o nosso público interno a se manter bem condicionado. Não que a gente queira que um militar seja atleta de triatlo, de vôlei, para quem sabe um dia compor alguma equipe. Não, não é essa a finalidade. Mas a gente usa o desporto para que dentro dos corpos de tropa, né? Ah, eu tenho lá um batalhão de infantaria com 800 homens. Como é que eu motivo esses militares a treinar? Ah, vai ter um dia que é corrida, vai ter um dia que é treinamento neuromuscular e vai ter um dia que vai ser desporto. O pessoal vai jogar um futebol, vai jogar um vôlei. Como é que eu motivo esse pessoal a treinar mais ainda? Eu organizo uma competição, eu boto uma competição entre as companhias, eu boto competição entre os batalhões, eu boto competição entre os comandos militares de área, para o pessoal se enfrentar. Além da parte desportiva, né, da motivação em treinar e competir, eu tenho as valências, os atributos, né, da área afetiva, que a gente também gosta muito, porque vai ser no desporto de competição que ele vai enfrentar os seus medos, que ele vai ter que superar os seus limites, que ele vai ter que suportar a dor, que ele vai ter que, né, ter coragem, espírito de grupo, Pressão, né? camaradagem. Então, assim, a competição, o desporto de competição para a gente é muito caro, porque a gente gosta, nós militares, a gente gosta muito de desporto de competição, porque a gente simula, de fato, situações que talvez a gente só encontraria em combate. Então, eu submeto o meu soldado, o meu militar, a uma situação prévia de tensão que ele não vai encontrar numa situação de paz, nem em exercícios simulados. Num exercício simulado, ele não vai encontrar uma tensão de pré-largada de uma prova de triatlo, meu irmão. Não vai. Aquele medo que você sente, né? Aquela angústia, aquela vontade de ir no banheiro, aquele incômodo, aquilo ali, cara, é adrenalina pura. Aquele cagaço que a gente chama, irmão, aquilo ali é real. Aquilo ali é uma situação real, é o corpo reagindo pro inesperado, pro momento que ele sabe que muito em breve ele vai estar fazendo força, sentindo dor e tal. Então, isso para a gente é muito bom. Então, por isso que a gente trata com tanto carinho tanto o treinamento físico militar, né, que é diário para nós e todo militar tem que fazer, como o desporto, porque para a gente ele serve como uma ferramenta para desenvolver valências físicas e atributos da área afetiva, que para a gente é muito caro.
Ah, legal. E assim, até falando para a galera, né, que você falou do salário um pouco, a maioria esmagadora dos atletas profissionais não tem um salário nem perto do salário do soldado do exército. A maioria Não, realmente, você não consegue. como Você não atleta, consegue. né? O Hoje em cara dia, tem que ter o trabalho. não. Não consegue. Você não consegue dinheiro hoje em dia, Gabriel. Ninguém paga dinheiro. Quem é que dá dinheiro para atleta hoje em dia? Me fala em que lugar que você vai bater na porta e o cara vai falar assim: eu vou te dar R$ 3.500 por mês Só para você para treinar. você. Só para você treinar e você representar a minha marca, ou você expor minha marca na sua rede social. Não paga. As empresas, elas estão com, né, com a corda no pescoço também. As pessoas também têm que pagar as suas contas, as pessoas também estão se virando e tal. Então, a última coisa que o cara quer é pagar, apoiar atletas. Não pagam. Eles não têm, assim, o que tem muito apoio. Você ganha. Você ganha um par de tênis, você ganha um óculos, você ganha um Suplemento ali, suplemento, isso você ali. ganha um uniforme, você enche o seu macaquinho de logomarca, mas, na verdade, quem está te dando dinheiro mesmo dessa galera é muito pouco. Hoje em dia, quem tem seria né, o governo federal através do Bolsa Pode, do Bolsa Atleta, o programa das Forças Armadas, e quem tem clube. Que consegue fechar um contrato com o clube. Alguns atletas, o clube paga algum salário. Eu sei que os atletas de natação, de judô, né? Os principais clubes, o Minas Pinheiros. Tênis, o Pinheiros, né? O União, eles têm alguns atletas no seu plantel que têm um contrato de, né? De salário e tudo mais. Mas atletismo, por exemplo. Atletismo, durante um ciclo olímpico, você tem uma série de clubes que surgem, que se desfazem, e às vezes estava todo mundo no clube e de repente não tem mais. Ah, não, agora. E eles fazem isso. Ah, não, agora eu não quero ter mais. Não, acabou. Mas como assim acabou? Não, acabou. Agora a gente não vai ter mais atletismo. Mas e agora? Faz o quê? Não, agora vocês podem ir embora e sai cada um para um canto. É, acabou. É como se você estivesse trabalhando e acabou. Não, agora não tem mais. Essa empresa fechou. Tchau, tchau. Todo mundo vai embora. É complicadíssimo. É bem complicada a situação, e é legal que você falou que a maioria dos atletas que a galera vê na rede social que estão, marca tal, tô tomando não sei o quê, tô fazendo não sei o quê, a maioria é permuta, é só produto, Permuta. não tem O dinheiro. que não é ruim também, porque pelo menos o atleta não gasta para Sim. treinar. Mas, assim, os atletas que conseguem ter uma boa rede de apoio, ele não vai gastar com nutricionista, ele não vai gastar com fisioterapeuta, ele não vai gastar com suplemento, ele não vai gastar com manutenção na bicicleta, ele não vai gastar com uniforme e tal. Ele consegue minimizar os seus gastos. É um bem indireto. Só que, cara, nada disso comprou comida até agora. Exato, não paga gasolina, Nada não disso paga pagou aluguel. aluguel, nada disso. Não paga, então, não paga, não adianta. Então é isso, e é bem mais comum do que a galera pensa. E o que você falou Não, aí, muito mais. você falou bastante, a gente falou bastante do alto rendimento, né? Mas o que você vê hoje no Brasil, até aproveitando um pouco esse. Depois da Olimpíada, a galera sempre fala: nossa, os nossos atletas, imagina se tivesse suporte e tal. Fica esse discurso que às vezes é um pouco enganoso, né? Até olhando que Moto botou acho que um Twitter falando: gente, não vamos romantizar a falta de apoio, né? A falta de apoio no sentido de ter estruturas para desenvolver o seu trabalho. O que que você acha que dá para fazer na base? Que assim, né? Quando o cara chega no alto rendimento, ele já passou por certas etapas e o talento dele já foi identificado de alguma forma. Ele já é por Darwin ali, ele já foi passando num funil, né? O que que dá para fazer na base? Que você vê de projetos na base, ou até se as Forças Armadas têm ideia disso, enfim, não sei. Mas É, de cara, base. assim, essas são as perguntas de US$ 1 milhão, né, cara? São as perguntas mais difíceis de serem respondidas dentro do desporto. Eu acho que a gente tem uma, assim, eu costumo dizer que quem responde o problema do Brasil com o verbo ser no singular, ele é um herói. Que quando o cara fala assim, ah, o problema do Brasil é tal coisa, eu falo, cara, parabéns, conseguiu resumir em um problema só, porque o problema do Brasil são vários problemas. Nós temos muitos problemas. E você tem uma série de países com tipos diferentes de desenvolvimento, né? De esportivo. Mas o principal que eu acho que seria a base
Para começar, seria o Ministério da Educação conversar com o Ministério do Esporte, que não tem mais Ministério do Esporte. O Ministério do Esporte não existe mais. Então, o Ministério do Esporte, ele caiu um nível, agora ele é Secretaria do Esporte, subordinado ao Ministério da Cidadania. Então, seria o Ministério da Cidadania conversar com o Ministério da Educação e a Secretaria do Esporte conversar com esses dois, principalmente com o Ministério da Educação, porque essa base, para mim, ela está, obviamente, nessa juventude que está nas escolas. Então, assim, você tem 40% dos colégios que não tem uma quadra desportiva, que você não tem, sabe, um local para as crianças praticarem esporte. E sem isso, você não consegue capilarizar essa prática desportiva, que não é a finalidade desses atletas chegarem ao alto rendimento. Porque o esporte, assim, até a profissão, né, o profissional de educação física hoje, ele está, dentro da área da saúde. Porque até então também não estava, não se entendia a educação física como uma área da saúde. E a gente no Brasil, a gente ainda não encara a educação física com o seu devido valor. Porque uma sociedade saudável é uma sociedade que dá menos problema. Você desonera o sistema de saúde público, você. Sabe, você tem ganhos na expectativa de vida, na qualidade das pessoas, na saúde, na qualidade de vida. Então, assim, a saúde, ela é muito importante. E todo mundo já está careca de saber que o esporte, ele é o motor, né, da promoção da saúde. Sem esporte, sem esporte, você não vai ter saúde, não tem como. Então, o objetivo de você capilarizar e você popularizar e você dar a oportunidade da educação física para, né, para nossa base da pirâmide, que são os alunos, é você dar saúde para nossa população, para que as pessoas cresçam saudáveis, fisicamente ativas, praticando esporte. Naturalmente, você tem, a partir do momento que você começa, né, esse aumento da prática desportiva, você começa aos projetos, porque você vai ter, né, identificação de talentos, um aluno que ele é mais alto, né, aquele pessoal que é mais alto, que vai se identificar mais com o voleibol, ou mais com o basquete, ou mais com o handebol, você vai tendo um direcionamento, e uma vez que você vai tendo uma quantidade maior de pessoas praticando esporte, e, né, esses profissionais podendo direcionar esses alunos para o caminho certo, olha, você tem que procurar, você tem talento para voleibol, você tem talento para basquete. Como é que o cara vai saber se ele tem talento se ele nunca praticar nada? E a partir daí você consegue, né, massificar o esporte, porque quando você chega no alto rendimento, aquele indivíduo que está se destacando num país que é uma potência olímpica, ele é um indivíduo que se destacou entre 1.000 indivíduos praticantes. Então, aquele cara, o Blumenfeld, ele é o Blumenfeld, mano. Só que o Messias no Brasil é só o Messias há muito tempo. Messias vem sendo a promessa do Brasil, tem excelentes outros atletas, mas o Messias, ele vem sendo, né, a Confederação Brasileira de Triatlo vem apostando, investindo e dando apoio, dando suporte há muito tempo. Então, tinha o Messias, tinha o Cauê correndo, o Danilo e tudo mais, essa turma chegando, mas muito pouca gente. Então, para você tirar um atleta que vai se destacar lá no topo, no alto rendimento, se você tem uma base muito maior, a consequência lá em cima, ela é natural. Você vai ter um atleta mais, né, preparado e mais qualificado. Agora, se esse camarada no meio do caminho se perder, você ficou sem. Você não tem mais ninguém para te representar. Mas o objetivo inicial da base não é o alto rendimento. O objetivo inicial da base é você massificar o esporte para você promover saúde. E não só saúde, como eu falei né, para nós militares. Esse desenvolvimento de valores que o esporte traz, ele é imensurável. E as pessoas não atentaram, não acordaram para isso ainda, né? Os nossos representantes, os nossos políticos, eles não acordaram para isso. Todo mundo sabe, pô, quem tem um filho, o que que o cara quer fazer com o seu filho? Quer botar no esporte, porque ele sabe que se o seu filho tomar gosto pelo esporte, ele risca numa tacada só
problemas de má companhia, problemas de droga, problemas de álcool. Todos esses problemas que vão rondar a vida de um adolescente, ele sabe que se ele direcionar o seu filho para o esporte, ele vai se distanciar. Agora, isso um pai pensa para o seu filho. Agora, o que a gente precisa que os nossos representantes pensam dessa forma para o país inteiro, para que eles possam oferecer essa mesma oportunidade para quem não tem. É porque um pai de classe média que vai conseguir matricular o seu filho numa escolinha de alguma coisa, show. Mas e quem não tem? Eu tenho que ser servido dessa oportunidade também. Você falou essa questão dos valores. Eu fiz judô por uns 12 anos da vida, de moleque. Cara, tem coisas que até hoje estão comigo e eu sei que Não, formaram o judô, meu cara. caráter pelo esporte que eu fiz. Judô, cara. Nossa, os atletas de judô. Desde sempre, o camarada, a criança entra no judô, ela já aprende respeito, ela já aprende Hierarquia. companheirismo, sabe? Aquela formação que o judô faz antes de começar uma aula, de você cumprimentar o sensei, o mais graduado, de você fazer uma reverência ao Jigoro Kano, que todo tatame tem uma foto do Jigoro Kano. Então, os alunos, eles prestam uma reverência aos Jigoro Kano, eles prestam uma reverência ao graduado mais antigo. No final de todas as aulas de judô, de jiu-jitsu, os alunos, eles se cumprimentam em fila, do mais graduado para o menos graduado, em sinal de respeito. Pô, cara, mas isso não tem preço, cara. Uma criança crescer num ambiente como esse, onde ela aprende a respeitar o mais graduado, onde ela aprende a admirar e querer ser aquele mais graduado também. E o mais graduado ter a humildade de treinar com o menos graduado, de servir de sparring, de dar dica, de cara, como que um indivíduo não cresce com valor para a vida dele, que no futuro ele vai declarar o seu imposto de renda, que no futuro ele não vai furar uma fila, ele vai respeitar os mais velhos, ele vai respeitar o seu parceiro, a sua parceira, o seu filho, os seus pais. Isso está no esporte, cara. Isso está no esporte. Esses valores, que muitas vezes a nossa sociedade se distancia, poderiam estar sendo trabalhados diariamente numa quadra esportiva, num tatame, numa piscina, numa pista. E eu acho que esse é o problema do Brasil, não, mas esse seria um Um, dos dois. problemas do Brasil, essa pouca valorização que a gente tem. E a gente tem no país um direcionamento para os clubes. Né? Hoje, se você quiser que seu filho pratique algum esporte, você vai ter que procurar um clube para ele poder fazer uma natação, para ele fazer uma escolinha de futebol, de vôlei. Então, fica tudo no clube. Mas quanto que é a mensalidade de uma escolinha de futebol num clube? Você não vai pagar menos de R$ 200, R$ 250. Quem é que tem dinheiro para colocar um filho numa escolinha como essa? Já deixou Então, muita gente isso de fora, né? deveria, exatamente, isso deveria ser mais acessível. Isso deveria ser mais acessível. E você acha também o papel das confederações pode mudar isso? Que acho que eu sou um Acho. crítico bem forte. Não vou dizer bem forte, mas eu acho que o modelo de confederações no Brasil, do jeito que é feita, não tem como dar resultado bom, né? Eu vi um Não, não vídeo tem teu como. recente do. Você fala, né, Não, não que tem a como, confederação cara. lá mudou, né? O presidente, e o Ele vice trocou com o vice. ficaram se alternando, porque aí não, ele não pode ser reeleito, mas ele troca o vice. Cara, E aí você teve a CBDA, olha. teve o problema, a CBF tem várias vezes o problema, enfim, mas acho que o CBF é um capítulo à parte. Mas, enfim, as confederações hoje no Brasil também não. A própria CBTRI, na verdade, eu gosto de falar, eu tive a oportunidade de conversar com o Barcelos, eles estão mudando bastante coisa, né? Me explicou muitas coisas como funcionam, mas a realidade é que acho que não, no último na última eleição, duas confederações votaram contra lá, o Nusman na época, que foi a de xadrez, e uma outra lá, e o Nusman já estava há 30 anos no poder, enfim, no caso do COB, né? É, Enfim. cara, então, o nosso modelo era um modelo arcaico. Na verdade, as confederações brasileiras, elas sempre foram feudos, né? Elas eram dirigidas por gestores que faziam carreira na confederação. O camarada ficava 20, 30 anos. E eles achavam isso bom. Na verdade, eles entendiam que para que eles pudessem ganhar
voz no cenário internacional, junto à Federação Internacional, junto ao Comitê Olímpico Internacional, ou dentro do país também, eles precisariam se eternizar no cargo de tal forma que eles fossem reconhecidos como presidente de tal confederação. É, tanto que o Ari Graça hoje é o presidente da Federação Internacional, depois de ter passado anos como presidente da Confederação Brasileira de Voleibol, debaixo de um monte de escândalo de corrupção e enfim. Porque esses caras eles vão se entranhando, né, dentro do esquema da confederação. E eles conseguem criar um sistema que é impossível de você tirar qualquer presidente de uma confederação. E eles se eternizam, se eternizavam, pelo menos. Agora você tem um período, né, de gestão que você não pode ficar mais do que 8 anos. Mas aí acontece isso com o seu problema na Confederação de Campeonato Moderno. O presidente troca por vice e vida que segue. E você não tem como tirar, porque o processo de eleição de uma confederação é em cima das federações. Só que as federações, elas também são feudos dessa confederação, porque tudo troca de migalha. Ah, você vota em mim, eu te dou um dinheiro, eu te Libera aquela convoco grana para para uma. tua vaga. É, não, eu te levo de chefe de equipe para uma competição, para o Sul-Americano, pô, tu vai viajar para Argentina, pô, não quer tomar um vinho argentino, comer uma carne na beira lá do Rio, tal, não sei o quê. Então, sabe, eu cheguei ao ponto do meu treinador nos Jogos Pan-Americanos de Guadalajara, o meu técnico de esgrima, ele era. É, quatro atletas foram para os Jogos Pan-Americanos de Guadalajara, quatro. Dois homens e duas mulheres. Os quatro eram atletas do mesmo treinador. Mundo dos sonhos, né? Você tem quatro atletas na natação, você tem 30 atletas com 30 treinadores diferentes, você tem que levar dois, três e vai um monte de gente sem treinador. No atletismo também. No pentatlo moderno eram quatro atletas do mesmo treinador. A confederação falou o quê? Não, vamos levar o outro. Aí a gente falou, mas por que que não leva esse aqui, que esse é o técnico dos quatro? Treina os quatro, conhece os quatro, conhece os adversários dos quatro, corre o circuito com os quatro. Ah, não, é porque a gente quer levar o fulano como uma forma de recompensa, porque ele trabalha nas organizações de eventos aqui nacional, ou seja, os próprios Jogos Pan-Americanos vira uma recompensa por serviços prestados para a confederação. E esses caras são muito despreparados. Se você for pegar de fato, não estou falando que são todos, não, eu acho que é interessante generalizar, porque quando eu gravei aquele vídeo, até um amigo meu, que é vice-presidente da confederação, falou assim: porra, Baga, tem gente séria trabalhando, e eu sei que tem gente séria trabalhando. O problema é que esses caras, que já estão há 20 anos, 25 anos, 30 anos, esses caras se acomodaram no trono da função, e você vai ver essa confederação. Ela não faz nenhum tipo, nenhum, não tem nenhum projeto para detecção de talentos, ela não faz nenhum promoção de capacitação técnica dos seus treinadores. Um treinador A não conversa com o treinador B. Então você tem treinadores de. Vou dar um exemplo do atletismo, que a gente estava conversando sobre isso na semana passada. Treinadores de fundo no Brasil. Então, você tem vários técnicos que treinam 3 mil, 3 mil steeplechase, 1.500, 5 mil. Esses caras não se falam. Então, esse cara que treina com o método A não fala com o cara que treina o método B, e todos eles são técnicos brasileiros. A confederação é incapaz de reunir essa galera e falar: vamos fazer um camp? De tal forma que a gente discuta qual é o melhor método, qual é a melhor resposta, o que que você encontrou de resultado no seu treino. Você me conta, eu vou te contar o que que eu encontrei de resultado no meu treino e a gente vai crescer juntos. Mas não fazem. Então, eles não fazem nenhum tipo de captação de talento, eles não fazem capacitação técnica, eles não fazem a promoção do esporte, não fazem nada. E as federações estão em nível pior ainda. Pior ainda. E aí o pessoal faz o quê? Começa o ano, o cara faz um calendáriozinho, vamos tirar o triatlo. Ah, vai ter três aquátlons, três duatlos e três triatlos durante o ano. O cara faz nove provas durante o ano, vai lá na prefeitura, entrega aquele processo, vai na Secretaria de Esporte, vai na Guarda Municipal, vai não sei aonde, pega lá todos os alvarás, não sei o quê, abre as inscrições no site, o pessoal se inscreve, ele organiza a prova e acabou. Como é que eu vou promover um esporte dessa maneira? A única coisa que eu estou fazendo é uma empresa. Eu sou um comércio de eu vendo inscrição, organizo prova, arrumo os patrocinadores, faço touca, faço camisa, boto alambrado, cone, pórtico, prova, acabou. Eu pego o lucro daquela inscrição,
divido, pago meus funcionários, pego meu salário e vida que segue. Mas e aí? E E o quantas legado? escolas você foi? E o legado? Quantas escolas você foi? Quantos novos atletas você federou esse ano? Pô, a Alemanha tem não sei quantos mil atletas federados. Não lembro quanto é que alguém falou da última vez, mas era uma coisa absurda. Não sei, 400 mil federados, 500 mil federados, era um negócio, um número monstruoso. Aí dá para pegar essas federações e qual é a sua meta? Quantos atletas você tinha federado ontem? Quantos você tem hoje? Quantos você quer ter amanhã? Aonde você quer chegar? Qual é o seu plano? Qual é o seu planejamento estratégico? Qual é a sua visão de futuro? Onde que você está hoje? Qual é o seu resultado? Quantos atletas da sua federação você serviu à seleção brasileira no último ciclo? Quantos você vai servir? Quem que você está projetando? Quem são os seus treinadores? Quantos cursos de capacitação técnica entre os treinadores você promoveu? Esse pessoal conversa entre si? Não tem, cara. Não tem. E aí, cara, a gente começa a entender os resultados. Não tem como. Eu estava uma vez na Hungria, a gente estava treinando lá num clube chamado Honvéd. É um clube famoso lá na Hungria. Eles são muito fortes e eles têm várias medalhas olímpicas. Esse clube tem várias medalhas olímpicas, como tem agora, né? O Flamengo tem duas medalhas, o Pinheiros tem tanto, tal, não sei o que lá. E eu falei, cara, qual é o segredo do Honvéd? Por que que vocês têm? Eles têm um quadro, né, de campeões olímpicos e tal, não sei o quê. Qual é o segredo de vocês? O cara falou assim, cara, o nosso segredo se chama técnico, nossos treinadores. Porque o atleta, esse treinador vai fazer. Se você for pegar, por exemplo, o técnico da Fabiana Miri e o técnico do Thiago Braz, é o mesmo técnico da Izimaeva. Então, o cara fez uma campeã olímpica na Rússia e ele fez um campeão olímpico de salto com vara, com um esporte que a gente não tem tradição nenhuma no Brasil. Quem fez o cara? O técnico. Então, se a gente investe no técnico, e o Bernardinho conta uma história muito interessante na palestra dele, como a gente investe nas coisas erradas. Que ele dá um exemplo do ginásio, né? Se você tem um ginásio mega, mega ultra power moderno, com piso flutuante, uma pintura fantástica, com uma rede estralando, esticadinha, com duas antenas, par, não sei o quê, com bolas novas, e um treinador que bota a molecada para bater bola lá e fica lá fora do ginásio fumando um cigarro, falando no celular e Paraná. E no outro lado da rua você tem um ginásiozinho mais humilde, um pisozinho de cimento, uma marcaçãozinha de fita crepe, uma redezinha honesta. Bolazinha, mais um técnico que tá lá. Vambora, molecada, baixa, flexiona o joelho, junta a mão aí, toquezinho em cima da cabeça aí, trocou, vambora, vamos montar o time, vamos fazer, moçada, ó, amanhã quero todo mundo aqui, quero olhar os graus, quero ver a nota no colégio, hein? Vamos trazer, vamos competir. Então, você vai botar o seu filho aonde? No ginásio fodão que o técnico ficou lá fora fumando cigarro, num ginásio mais humilde, mas com um treinador é um baita cara, que agrega, que ensina, que multiplica e tudo mais. Ele fala assim, então a gente está investindo errado. Você tem total convicção de que o lugar do seu filho é no ginásio mais humilde, com o técnico bom, a gente está investindo errado. E é isso que esses gestores desportivos não fazem. E que muitas vezes que eu falo que eu gosto do COB, porque aí fica o Comitê Olímpico tendo que fazer isso. O Comitê Olímpico tem que ficar chamando as confederações brasileiras para falar, vem cá, qual é o seu plano? Qual é o seu planejamento para esse ciclo? Quantos atletas você tem? Quais são as competições que vocês vão? Quais são as competições que vocês vão organizar? Quem são os seus treinadores e tudo mais? E aí o COB fez o quê para solucionar esse problema? Pegou essa galera toda e falou, sai, agora esse pessoal aqui todo é meu. E criou lá os projetos de medalha, né? Para o Rio 2016, e falou, quem tem real chance de medalha vai ficar debaixo da minha asa, que foi o caso da Yane Marques, no pentatlo moderno. Nem prestava conta para a Confederação Brasileira, era tudo Comitê Olímpico direto. Todo o planejamento de eventos, de preparação, de competição era direto com o COB. Ele fez isso com a Yane, fez isso com outros atletas tantos. Por quê? Porque a própria Confederação não tinha condição De cuidar do de atleta. organizar a vida dessa comissão técnica, até porque eles não tinham. Por exemplo, no meu caso, no pentatlo moderno, o presidente não é da área, não foi atleta, não foi pentatleta, não foi gestor, não foi nada. E o vice-presidente, muito menos. Então, são pessoas que estão lá, gerenciando e dirigindo a modalidade, sem nenhum tipo de vivência no esporte. Não estou dizendo que o camarada para ser, ele tem que ter sido atleta, não.
mas alguma coisa tu tem que entender naquele negócio, cara, para você pouco conduzir as dores, né? Você tem que entender um pouco das dores. Pois é, pô. Não, isso é legal, assim, e acaba que a solução do COBE é interessante, mas também acaba sendo punitiva, né? Porque trouxe lá e o problema do legado não foi, né? Porque ela resolveu ali, mas não conseguiu resolver o problema na fonte ainda, né? Não, o COBE é a ponta da linha. Na verdade, ele seria o cliente final. Uhum. Né? Na verdade, ele seria a ponta final desse projeto, que começou lá na base. Você tem todas as crianças praticando esporte, você tem detecção desses talentos através das escolinhas, dos clubes e tudo mais, a federação fazendo esse trabalho através das competições regionais e papapá. Começa a ver essa capilarização nas competições nacionais até que esse camarada chega na seleção brasileira para representar o Brasil no Sul-Americano, no Pan-Americano, nos Jogos Pan-Americanos, na Olimpíada, no Universidade, enfim. Ela já é a ponta da linha. Só que ele não tem capacidade de fazer o trabalho que deveria ser feito pela Confederação e pela Federação. O COBE não tem essa condição. Ele já tem que estar visando o alto rendimento dali para cima. Como a SNEAR também, como a Secretaria Nacional de Esporte de Alto Rendimento. Ela já está olhando a performance. Sim. A base foi lá atrás. E uma coisa que a gente também faz muito errado é que treinador de base, ele tem que ser treinador de base. Treinador de base, ele é especialista em base. O que acontece muitas vezes no Brasil também é que o treinador de base pega a pérola e quer levá-la debaixo do braço até o alto rendimento, porque esse cara eu não largo, porque é com ele que eu vou para a Olimpíada. Ele que vai me consagrar. Só que o treinador... Exato. Só que o treinador de base, ele é um cara que sabe muito natação para meninos e meninas de 9 anos de idade, 10 anos. Se pegar um cara de alto rendimento, esse cara não vai desempenhar um papel tão bom quanto esse cara com crianças de 9, 10 anos. Esse cara, ele é foda pra caceta com 9, 10 anos. Ele sabe desenvolver a técnica. Ele sabe que naquele momento não é hora de fazer tais e tais e tais exercícios, estímulos e tudo mais. Aí esse cara que vai pegar um cielozinho, que ele fala, meu irmão, esse garoto, ele é um outlier. Esse cara é um cara diferenciado. Aí ele vai virar para a categoria do lado e vai falar, toma, olho nesse garoto, porque esse garoto é muito bom, mas ele não é mais dele. Uhum. Ele agora educou outro colega que vai dar treino para as crianças de 11 e 12. E aí esse cara vai para as crianças de 13, 14, e esse vai para... Até que vai chegar lá no alto rendimento, esse cara foi servido por bons professores de base que foram passando esse atleta para o lado. Agora, muitas vezes o camarada da base fala, opa, porra, esse meu irmão, esse cara é bom. E aí ele vai querer acompanhar esse cara até a ponta da linha. Uhum. Vai fazer falta. Vai fazer falta, porque o treinador de alto rendimento, lá na ponta da linha, ele é um cara muito especializado também em alto rendimento. O cara da base é da base, alto rendimento é alto rendimento. Então, a gente tem que ter essa escada na evolução do atleta e dos profissionais de educação física e treinadores também, que vão passando. É, e que muitas vezes a gente não faz, porque o cara, ele quer... Quem é o atleta do fulano? Não, sou atleta dele desde os 5 anos de idade. Está errado? Não deveria. Você é atleta desde 5 anos de idade, você fez um baita atleta até os 10 anos, você deveria ter pego outro de 5 anos de idade e ter passado desde 10 para um outro cara. É, porque o talento do cara talvez seja detectar talentos e não... Detectar talentos, exato. Pô. Produzir massa e sair para jogar. Mas a natação, por exemplo, a natação faz isso muito bem. A natação, o cara, ele é técnico do mirim. O cara é técnico do Petis 1 e do Petis 2. O cara fica só com aquela equipezinha. E tenha todos os treinadores escalonados dentro das categorias. A natação faz isso muito bem. Você tem um bom exemplo. Você tem vontade de trabalhar em federação ou confederação, já? Eu, assim, não tenho mais estômago. Não tenho mais estômago. Porque, só para você ter uma ideia, dentro do processo da minha confederação, a gente fez um movimento, na época, para tentar mudar a diretoria da confederação. De maneira legal, assim, uma eleição normal, era uma vontade de praticamente 100% dos atletas, 100% dos treinadores, mas não era uma vontade do presidente e do vice-presidente saírem, só deles. Só que o que eles tinham? Eles tinham as federações na mão, e eram 5 federações no Brasil, de pentatlo moderno. Então, a eleição ia ser
3 contra, para você ganhar, tinha que ser 3-2. Uhum. Então, começou um trabalho de você ir nos presidentes de federação e perguntar, vem cá, você não quer trocar a diretoria? Já está há quase 20 anos e tal, não sei o quê. Nós temos uma nova proposta com um presidente que tinha ligação com o esporte, um vice-presidente com ligação no esporte, o tesoureiro, o marketing e tal, não sei o quê. É uma diretoria fantástica. Aí, cara, nesse trelelê, um falou que ia votar, no dia não mudou de ideia, enfim. O camarada já tinha as federações na mão dele. E no dia da eleição, nem eleição teve. Porque como ele era a confederação, no dia da eleição, ele embargou a chapa. Porque, tipo assim, não, como eu sou confederação, você tinha que ter dado entrada no documento tal até o dia tal. Mas ó, aqui, ó, você não leu que tinha escrito aqui embaixo, que você tem que ter também tal coisa. Sabe, cheio de pegadinhas e artimanhas de quem já está na função, aí entra lá o cabaço lá querendo ganhar alguma coisa, não ganha, cara. Você não consegue arrumar todos os documentos, você não consegue todas as assinaturas, autenticar tudo que tem que autenticar, e muito menos você convencer aquelas federações que já são, né, subordinadas à confederação e já mamam naquela teta ali há muito tempo, você não consegue. Você não consegue convencer. E se você entrar numa, ela fala assim, ah, não, então, beleza, já tem 5 confederações que votam nele, então eu tenho que criar 6 federações no Brasil para votar contra. Então, eu vou arrumar a galera aqui. Então, vamos lá, vou abrir uma federação no Rio Grande do Norte, uma na Paraíba, uma no Paraná, uma em Mato Grosso. Beleza, você vai ter que ter pessoas para tocar isso. Essas pessoas têm que abrir uma federação. Para abrir uma federação, você vai ter que ter CNPJ, você vai ter que ter clubes, você vai ter que ter um cristão para fazer isso. E para fazer isso, você vai depender da confederação para chancelar toda essa documentação. Cara, você vai levar não sei quantos anos. Se você conseguir abrir 6 confederações, aí ele vai lá e abre mais uma. É. Ele, como ele é o dono da caneta, ele abre mais uma e fala assim, está com 6 contra mim, agora eu abro mais 2 aqui, fica 8-6. É impossível. Você não tira um presidente de confederação no voto. Não tira. É impossível. Teria que ser... Bom, isso é muito foda, né? Até, ou é regra mesmo de eleição mesmo, de tirar a chapa, né? A chapa não poder ser... No caso lá que você falou, né? De ficar trocando o presidente. Não, não pode ser a mesma pessoa. Troca o CPF, não podem estar envolvidos. É, cara. Mas acaba que vai ser o... dá um jeito, porque assim... Na hora de escrever a legislação, você não consegue nem pensar em todas as artimanhas que a galera vai bolar, entendeu? Então, quando as pessoas criaram essa nova regra, parecia interessante. Poxa, vamos limitar uma reeleição a 2 gestões. Então, o camarada fica 4 anos, é reeleito, fica mais 4 e acabou. Aí ele tem que sair e dar a cadeira para outra pessoa. Ele esqueceu de escrever que o cara não podia trocar a cadeira com o vice-presidente e eles trocarem de função. E aí, cara, não tem muita solução, né? É foda. Essa parte... E é uma pena, porque você vê, assim, a lei, a Agnello Piva, ela foi, cara, a maior sacada do desporto nacional. O repasse através de todas as lotéricas do país para o Comitê Olímpico, e esse repasse do Comitê Olímpico para as confederações é um dinheiro que você poderia investir muito no desporto de base, né? Porque aí a confederação sim poderia fazer esse papel junto das federações. As federações do pentatlo moderno, por exemplo, elas são só no papel. Elas são só para poder garantir essas reeleições a cada 4 anos. Mas se você for pegar as federações de pentatlo, se você for olhar realmente quem tem atleta em atividade, deve ter uma. As outras 4, elas são fachada. 2 no máximo, talvez Rio de Janeiro e Pernambuco. Só. O resto é só para a cada 4 anos ir lá, botar um voto no papel, estourar uma champanhe e voltar para casa. Não tem. Que trabalho de fomento esses caras estão fazendo? Nenhum. É, não dá trabalho nenhum, né? De nada, né? Pelo visto. Não, nenhum. Meu velho, para a gente ir encerrando aqui, eu sempre deixo uma pergunta no final aqui, filosófica. Qual que é o sonho do Romão hoje? Pode ser do esporte, pode, enfim. Mas qual seria o teu sonho aí? Pode ser, cara, falar do esporte olha, também. Eu tô... O sonho é teu. É,
Eu, assim, eu como atleta, eu, assim, o fato de ter ido, né, para os Jogos Olímpicos de Pequim, mesmo nessa vaga de suplente e tal, e tive a oportunidade de ir à Vila Olímpica, e fui à minha competição, apesar de não ter competido, eu estava lá e tudo mais. Então, assim, dentro do pentatlo, eu me realizei muito como atleta. Os dois Jogos Pan-Americanos que eu fui, o do Rio e de Guadalajara, também me foi, assim, uma experiência, porque eu cresci dentro do esporte. Eu me peguei assistindo os Jogos Pan-Americanos de Havana, em Cuba, com todos aqueles atletas, e aquela, né, aquela coisa toda do Fidel Castro, aquela coisa da Hortense, da Paula, Javier Sotomayor no salto em altura. Eu era muito apaixonado pelo desporto olímpico. E eu realizei meus sonhos integrando uma delegação brasileira, indo a competições, campeonatos mundiais e tudo mais. Quando eu migrei para o triatlon, eu me encontrei com esse desporto, né, fantástico e maravilhoso que é o triatlo, e o triatlo de grandes distâncias, né, com o Ironman e o meio Ironman. Então, assim, agora o meu sonho seria competir em Kona, que eu já tentei um primeiro projeto que não deu certo, deu água. Eu fiz o meu primeiro Ironman em 2017, no meu último ano na categoria 35 a 39. Então eu falei, bom, vou fazer o seguinte, eu vou fazer um Ironman no último ano da 35 a 39, só para eu quebrar o gelo, e aí no outro ano eu volto na 40 a 44 para dar o tapa. Aí eu fiz o meu primeiro Ironman com 39 anos, né, em 2017. Pô, fiz 9 horas e 34 em Florianópolis. Eu achei que foi uma prova, assim, muito boa para mim. Era meu primeiro Ironman e tal. Pô, 9 horas e 34, fiquei felizão. Então, não sei o que. Eu falei, pô, agora ano que vem, com 40 anos, pô, idade, Caranguejo. né, o mais novo no age group, já com experiência de Ironman. Aí fui para aquela maldita prova das tachinhas lá, furei meu pneu duas vezes, tive que abandonar a prova. Que bosta. Passei 2 semanas comendo macarrão para dar 3.800 metros e pedalar 10 km, engordei uns 5 kg depois da prova numa vez só. E aí acabei não fazendo mais nenhum Ironman depois disso. Até fiz o 70.3 de Floripa, classifiquei para o Mundial de 2019, né, em Minsk, que foi maravilhoso também. A experiência do Mundial 70.3 é fantástica, porque rola uma questão, assim, né, da galera do Brasil. A gente fez camisa e tal, então, assim, me sentir pertencente de novo a uma delegação brasileira foi bacana. Mas eu acho que Kona, né, para a galera que faz Ironman, É o é o sonho dele. palco, assim, maior, né? Então, meu foco agora é lá. Eu estou agora indo para 43 anos, então eu vou ter mais ano que vem para fazer o último ano na 40, 44. Então, quem sabe aí 2023, no primeiro ano da 45, 49, eu não belisco a vaga. Não Vamos vai ver. mudar a estratégia não é essa. Vou manter Dá um o ano tapa no no último primeiro ano ano. do Age Group e um ano no primeiro ano. Pô, no primeiro ano é o mais ideal, né? É. Pegar a categoria com 45 vai ficar melhor do que pegar com 49. 49 que já tá com o pé no 50 ali, né? Aí é foda. Fora os caras que são fora da curva, tipo um José Graça da vida, esse aí vai ganhar com todos os anos na categoria, não tem jeito. Achei que você fosse. Belarmino. Belarmino Pô, pode estar Bela. com 41, 42, 43, 44, ele muda para 45, ele vai continuar ganhando, não tem jeito. Não dá pra lutar contra isso aí, já é. Tá dado já. Não, não dá. Esses caras aí são ao concurso. Esses aí já tem a medalhinha. Você quer teu cantinho ali, né? Deixa a rebarba pra mim, ele tá ótimo. Brigar com a galera. Vamos brigar com a galera, normal. Achei que você fosse falar, na verdade, vai ser uma pergunta mais da zoeira, mas que tá sentindo mais falta de prova, sentindo mais saudades das provas ou do carnaval? Caraca, cara, o carnaval, ele é um caso sério na minha vida, né, cara? Eu, assim, Tô sabendo. eu toco em bloco de carnaval, né, cara? Assim, me fantasio, eu sou o avatar de um bloco de carnaval aqui no Rio, a minha esposa é a Mulher Maravilha, é mó resenha. Tem no E assim Instagram que ensaia, dele aí. né? Pode olhar que tem lá a foto Olha lá o avatar. Avatar. Mas eu gosto muito de carnaval, cara. E o carnaval, ele é uma perdição para mim, porque a data do carnaval é horrível para quem vai fazer o Ironman de Floripa, né? Porque já é
Reta Tem que estar final treinando. ali, já está em fevereiro, meu irmão, é março, abril, maio, então já tem que estar treinando. E nesses dois primeiros anos, a Érica ela ia fazer uma outra maratona também na Patagônia. Então a gente combinou, falou, cara, vamos tocar no carnaval, mas vamos treinar. Então a gente conseguiu manter assim o carnaval todo, não tomamos uma cerveja, disciplinado, a gente treinava de manhã, ia para o ensaio de tarde e tal. Mas eu tô com mais saudade das provas mesmo, cara. E acabou coincidindo com o meu período de mestrado, né? Então veio pandemia, mestrado e tudo mais, acabou que eu não estava treinando, não estava competindo, mas também ninguém estava. Então agora que eu voltei a treinar, no meu passo fofoca aí, vou poder voltar no mesmo local onde a galera tá, mais ou menos, porque ninguém está competindo, então vai ser bom. Velho, te agradecer pelo papo, até falar pra galera, a gente vai deixar o Instagram do Romão aí, tem o 10 minutos com o Baga, que nunca dura 10 minutos, mas são sempre Nunca, muito bons. cara, Não, mas são caraca. sempre muito bons, cara. Acho legal Ó, essa eu tô análise. falando, você já conversou com a Vitória? Eu devo conversar com a Vitória na semana que vem. Tamo aí batendo um papo. Vamos ver. Boa, não, Vitória, a gente voa pra caramba também. E Ela é mas para demais. galera seguir lá, ficar de olho não só nos 10 minutos com o Baga, mas também a zoeira da galera do Rio ali, que é sempre muito saudável. Acho legal essa zoeira que vocês fazem de puxar um ao outro ali, que Aham, muito acho que bem. mostra parte do que a gente está falando fora do ar, né? Que você falou, né? Foi pro triatlo, mas só tinha louco, só retardado treinando para caramba. E a gente às vezes esquece de curtir o esporte. E aí quando eu vejo a tua resenha com o Moroni, com o Guido e tal, você vê essa zoeira, essa parte legal do esporte, de estar com a galera, de estar zoando, pô, hoje eu fui mais rápido, pô, eu vou dar um tapa na tua bunda se eu te der volta. Acho que é uma parte saudável e É, leve do esporte, cara. cara. É, eu acho que a gente, assim, acima de tudo, somos todos amigos, né? Assim, e somos todos dentro de uma mesma comunidade que compartilha do mesmo lifestyle. Então, assim, eu acho que e somos amadores. Então, assim, por que, né, que você vai colocar acima dessa amizade, acima dessa camaradagem, um resultado ou né, a vontade de querer ganhar a qualquer custo e tudo mais? Então, assim, deixar essa disputa mais leve, seja nos treinamentos, seja nos bastidores de uma competição, durante a feira, no pós-prova e tudo mais, isso é o grande, isso é o grande legado, né? O grande momento do esporte. Então, assim, a gente consegue, pelo menos aqui na galera do Rio, e tem várias pessoas que entram nessa boa resenha também, quando a gente viaja e se integram nessa brincadeira saudável, de fazer de fato um desporto com seriedade na sua prática e na sua performance, encarar com seriedade o treinamento e tudo mais, mas trazendo essa leveza desse bom ambiente, desse ambiente de camaradagem, porque no fundo, cara, no fundo, no fundo, de verdade, tá todo mundo torcendo muito um para o outro. Tá todo mundo querendo muito que o outro vá bem, tá todo mundo querendo muito que aquele cara melhore, pô, o Guido e o Moroni, a gente sabe que são caras fortíssimos, cara, são os melhores triatletas amadores do Brasil, cara. O Miguel já ganhou prova no 70.3, o Guido já ganhou prova no 70.3, ambos, vira e mexe, estão nos pódios, no age group, no geral amador. Então, assim, porra, a gente fica feliz pra caramba quando vê essa galera performando bem. E a resenha, ela vem para dar uma, né, uma pimentada nessa brincadeira, nessa relação, mas é muito gostoso, é muito saudável. E você realmente deixa o esporte mais leve e mais atrativo. Acho que é bom para todo mundo. Ah, com certeza. Eu fico sempre acompanhando aqui de longe, só dando risada. Mas um dia, quando for no É Rio, eu isso vou aí aí. também tomar tapa. Venha, venha, venha que a brincadeira é boa. Meu velho, brigadão. Obrigado aí. São 10 horas da noite, quase. Lulu tá dormindo. Mas valeu pela Dorme, graças resenha. a Deus. Portas abertas aqui do Mundo Tri sempre também que quiser. E, enfim, vamos mantendo contato aí. Foi um prazer ter você aqui no podcast com a gente. Pô, Gabriel, eu que agradeço o convite, cara. Me senti muito lisonjeado, cara. Obrigado, de verdade. Obrigado pela paciência e audiência de quem ficou conosco aqui até o final, né? Nesse horário, desfrutando dessa resenha, desse bate-papo.
Estou à disposição, cara. Quem quiser conversar, bater um papo, mandar mensagem, as redes sociais estão sempre abertas. Falar de triatlo, do desporto nacional, para mim é sempre um prazer. E essas oportunidades nada mais são do que uma boa maneira da gente externar isso e seguir tentando, de alguma forma, ajudar quem estiver escutando. Obrigadão mesmo. Boa noite. Grande abraço. É isso aí, galera. Esse foi mais um MTCast com Wagner Romão. Não deixem de seguir o canal, ativar o sininho, comentar, mandar para os amigos, para os inimigos, para todo mundo. Como é que você falou, né? Se gostar, comenta. Se não gostar, curte, comenta também. Mas o importante é dar Comenta engajamento. também. É isso aí. Valeu, galera.